Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos ouvintes, vamos fazer a nossa Santa Hora dos Santos Anjos neste momento, com toda a piedade, devoção e amor de nossos corações, deixando-nos formar, guiar, ensinar, iluminar por eles. Abramos nossas almas, nossos corações, para rezarmos agora e ouvirmos as mensagens dos Santos Anjos de Deus nas aparições de Jacareí.